Boa noite. Bom sábado a todos. Eu espero que o Senhor seja exaltado mais uma vez neste lugar. Vamos curvar as nossas frontes, vamos falar com Deus. Querido Deus, maravilhoso Pai, obrigado, Senhor, pelo privilégio que o Senhor nos dá de estarmos aqui para poder entoar cânticos e poder nos alegrar como irmãos, iniciando mais um sábado com a Tua presença, na Tua presença. Que Teu Espírito Santo possa se mover em nosso meio, sondar os nossos corações, curar e sarar as nossas dores e feridas. Que possamos sair daqui diferente da maneira que entramos. E que o Senhor possa ser exaltado mais uma vez neste lugar. Nos abençoe, não porque há mérito em nós, mas pelo Seu Filho Jesus. Amém. Você que veio, você que está na transmissão, que o Senhor possa tocar o seu coração através dos nossos hinos. Você que já está orando, buscando e anseiando a volta de Cristo, nesse momento eu convido você a declarar que Ele não tardará a voltar. Que nós possamos cantar com bastante entusiasmo, não tardará. Não tardará. CD Jovem. A gente costuma falar que o programa ao vivo tem dessas coisas, né? Se fosse gravado, as coisas iam, né? Mas o programa é ao vivo. Cristo irá voltar, não tardará. Vamos para o lar, não tardará. Cristo irá voltar, não tardará. Vamos para o lar, eu quero me preparar. Vamos logo subir e quero junto a você lá no céu conversar com Jesus. Não tardará. Cristo irá voltar, não tardará. Vamos para o lar, eu quero me preparar, pois vamos logo subir e quero junto a você lá no céu conversar com Jesus. Você que se preparou, não tardará.
para estar aqui, para engrandecer o nome de Deus. Levante sua mão e agradeça, porque não Cristo vai tardar. Ele já está voltando. É a nossa satisfação de estar aqui engrandecendo o nome de Deus. Você que tem a certeza, cante com mais força, porque Ele está voltando. Vamos para e vai nos levar. Amém. Amém. Como é bom ter a certeza que falta pouco. Tem hora que eu fico olhando para as pessoas que eu conheço, os mais experientes, e eles falam comigo, eu ouvi quando eu era pequenininho, eu ouvia que Jesus estava voltando, mas eu não sentia que Ele estava voltando. Agora hoje, nós temos o prazer, a minha geração e aquela geração que está se formando, vai ter o prazer de ver Jesus voltar. E muitos que estão aqui, vai poder ter o mesmo prazer de ver Jesus voltar. E o mais importante de tudo, Ele vai voltar vencendo. Porque vencendo, vem Jesus. E Ele vem mais uma vez, porque da primeira vez que veio, Ele veio vencer a morte. E agora Ele veio vencer as barreiras que ainda tenta nos prender. Então você e eu, vamos entoar com mais força ainda, vencendo vem Jesus. Vamos ficar de pé? Já refúgio a glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Prévios reinos deste mundo ouvirão as suas leis. Os sinais da sua vinda mais se mostram cada vez. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, chama os crentes, a batalha já soou. Cristo à frente do seu povo, multidões já conquistou. O inimigo em retirada, seu furor patenteou. Vencendo vem Jesus. Glória, glória, entronizado, as nações há de julgar, todos grandes e pequenos, o juiz hão de encarar, e os remidos triunfantes em fulgor hão de cantar, vencido tem Jesus. Glória, glória, orar? Deus, obrigado. Obrigado porque acabamos mais uma vez de declarar através dessas canções que o Senhor está vindo e que está vindo vencedor para nos trazer e nos entregar o nosso galardão, o nosso troféu da vitória. Esperamos que todos nós estejamos mais que preparados, mais que prontos
para quando o Senhor voltar, sermos os primeiros a anunciar a todos que o Senhor voltou para nos buscar, cumprindo assim a sua promessa. Obrigado, Senhor, pelo privilégio. Abençoe a continuação dessa programação. As pessoas que vão estar aqui, que pisar nesse altar, seja abençoada pelo Senhor, seja usada pelo Senhor. Sonda os nossos corações. Abençoe nossas vidas. Por Jesus. Amém. Boa noite, amigos. Feliz sábado. Você também que nos acompanha pelo nosso canal do YouTube. Nós estamos na Igreja Adventista da Pituba, em Salvador, Bahia. E hoje nós teremos o privilégio e a oportunidade de aprendermos um pouco mais sobre um assunto que é extremamente importante para nós adventistas. Esse momento que nós estamos começando a partir de agora e que vai se estender por amanhã pela manhã no culto e também pela tarde, ele foi sonhado e idealizado há quase um ano atrás. E, pastor, que maravilha esse momento está se concretizando e o Senhor ter essa disponibilidade de estar conosco aqui na Igreja da Pituba para encher nosso coração de esperança na crise e vitória dos eventos finais. Um tema que fortalece a nossa fé e a nossa esperança de que Cristo em breve vai voltar. Que nós não precisamos temer, porque aquele que morreu e ressuscitou, que foi ao céu, ele vai voltar. E pelo sangue do Cordeiro, um livro que o pastor Vanderlei Dornelles é o autor, entre outros, nós aprenderemos e nos lembraremos que em Cristo sempre há esperança e vitória. Deus abençoe você, pastor Vanderlei, nós já oramos, mas vamos orar mais uma vez aqui com a igreja. Senhor nosso Deus e Pai, muito obrigado, Senhor, pelo teu santo dia, o santo sábado. Muito obrigado, Pai, porque nós estamos dentro dos teus átrios, na porta da casa da tua habitação. Se faça presente entre nós, Senhor. Esteja em nossos corações, de cada pessoa aqui na igreja, de cada pessoa que irá assistir e ouvir esta poderosa mensagem. Que teu Santo Espírito esteja agora com o pastor Vanderlei Dornelles. Que não fale o homem, que não fale a sabedoria humana, mas que a tua palavra seja manifestada e revelada aos nossos corações e que a nossa fé seja fortalecida e que possamos ansiar, proclamar, desejar a breve volta de Jesus. Nós oramos em nome dele. Amém. Meu cordial boa noite a todos. É uma alegria estar com vocês, poder compartilhar um pouco deste sábado aqui com esta querida igreja de Pituba, e rever alguns amigos, né, como Flávio e Janai. Já nos conhecemos há quase 40 anos, né? Éramos meninos, né, naquela época. Já estive aqui nessa igreja pelo menos umas duas ou três vezes, é uma alegria poder voltar aqui, rever vocês, e compartilharmos um pouco, né, da palavra de Deus com vocês neste sábado. Bom, tem uma transmissão, quero cumprimentar também aqueles que estão pela internet, e que Deus abençoe você, na sua casa, no seu lar, e seu coração seja cheio de esperança nesse dia, com a presença do Espírito Santo. Faz diferença se eu ficar aqui em cima ou embaixo para a transmissão, para a câmera, onde a câmera está ali, né? Está melhor que esteja aqui em cima, muito bem. Bom, meus irmãos, nós preparamos para este sábado quatro temas principais, então estaremos juntos amanhã pela manhã e amanhã à tarde também. Eu vou então falar sobre quatro assuntos que estão dentro de um guarda-chuva, né, dessa temática que nós chamamos crise e vitória nos eventos finais. O povo de Deus tem ciência, tem consciência, né, de que não pertence a esse mundo e vai enfrentar oposição, angústia, né, nesse mundo, porque aqui predomina o inimigo de Deus. Mas o povo de Deus sabe também
que será vitorioso, né, sobre todas as lutas, sobre todas as provas, porque Jesus venceu primeiro. E na vitória dele, né, nós compartilhamos, ou da vitória dele compartilhamos, e nele temos a nossa vitória. Então que Deus dê a você a segurança neste sábado, de que as profecias bíblicas sobre todas as coisas tratam da vitória do povo de Deus rumo à Canaã Celestial. O povo de Deus não precisa se decepcionar, não precisa se frustrar, não precisa se desanimar, porque a profecia é luz que sustenta, que alimenta a esperança e que descortina, né, para nós o futuro à nossa frente. Deus se comunica conosco através dos profetas para dizer o que Ele vai fazer no tempo futuro. E então nós, como povo de Deus, podemos ter uma visão muito clara do futuro, de como as coisas vão terminar. E é importante a gente frisar isso, né, porque hoje as pessoas estão preocupadas. A pandemia praticamente passou, mas as pessoas olham a sociedade, o mundo, né, e veem a polarização, as pessoas brigando umas com as outras, né, dentro das próprias famílias, sabe? Por questões corriqueiras, passageiras, né, como política, como futebol. As pessoas estão preocupadas porque estão vendo que o mundo, né, está insalubre, o mundo não oferece mais condições, né, de saúde, de bem-estar. Então as pessoas ficam ansiosas. E nunca a humanidade foi tão ansiosa, né, como no nosso tempo. Mas se você está diante, né, da luz profética, não tem que se preocupar, não tem que se angustiar, porque você sabe que a nossa esperança, a sua esperança, está voltada para o futuro glorioso, que Deus tem prometido e tem planejado, né, para o seu povo, para os seus filhos. Então hoje vamos estudar um pouco sobre o grande conflito e os impérios. Eu sou professor, já tenho ensinado há mais de 20 anos, e então durante esse sábado eu mais vou ensinar do que vou pregar, mas eu espero que no ensino eu possa transmitir também para você segurança, certeza, né, em Cristo Jesus. Então nós vamos ler para o nosso tema de hoje, Apocalipse 13. Peço que você leia, abra sua Bíblia comigo, Apocalipse capítulo 13. Professor Flávio, este púlpito foi feito para você. Ele é maior do que eu. Eu não sabia que aqui na Bahia as pessoas são muito altas assim. Mas eu vou só ler aqui, depois eu saio para vocês conseguirem me ver, né? Então diz assim: vi emergir do mar uma besta que tinha 10 chifres. 10 chifres, 10 diademas, e sobre as suas cabeças, nomes de blasfêmia. E a besta que vi era semelhante a um leopardo, com pés de urso, com boca de leão, e foi-lhe dado, o dragão lhe deu o seu poder, e também grande autoridade. Muito bem, então vamos ficar aqui nesses dois versos, em Apocalipse 13, depois nós vamos ler outros ainda. Eu quero falar então um pouquinho para vocês sobre esse símbolo, né, que João viu. Os profetas falam conosco por meio de linguagem simbólica, figuras, metáforas, né? E o que eles viram era como se fosse um filme, né? E daí ele tenta se lembrar tudo que viu e escreve. Às vezes estou lendo Ellen White, né? E ela diz assim: as coisas, né, que eu vi eram tão imensas, tão impressionantes, que nenhuma memória humana poderia retê-las de forma completa. Então ela vai escrevendo à medida que ela vai se lembrando, né? E ela mesma, Ellen White, diz assim, que às vezes o anjo, né, vinha para ela e lhe fazia lembrar alguma coisa que ela tinha visto, mas que não tinha retido na memória. Então os profetas descrevem para nós, nessa linguagem simbólica, aquilo que eles viram, né, em sonhos e visões. E às vezes a gente lê esse texto e fala assim: mas o que, que isso aqui tem a ver com a minha vida, né? Então nós queremos falar um pouco disso hoje. Quando compreendemos bem as profecias, nós entendemos melhor o mundo em que nós estamos, conseguimos ter uma visão mais clara do futuro, conseguimos entender o movimento do mundo, né? O porquê dos poderes se levantarem aqui e ali, né? E aí passamos a ter uma relação com o mundo que é marcada por uma segurança, uma confiança, né, de que a história, o mundo, estão nas mãos de Deus. E Ele está guiando, né, todas as coisas para finalmente estabelecer o seu reino. Muito bem, vendo isso que nós lemos aqui, então eu vou fazer uma
alusão, né, ao outro profeta. Nós lemos no Apocalipse de João, e no Antigo Testamento aí nós temos o livro de Daniel. E esses dois profetas, irmãos, são muito parecidos, porque eles fazem descrições muito semelhantes. Eles falam dos impérios e do grande conflito, da batalha, né, do poder deste mundo contra o povo de Deus. Então observe que João disse, né, escreveu ali para nós, que ele viu uma besta que era semelhante a um leopardo, o corpo dela, mas os pés eram de urso, né, e a cabeça de leão, e que ela tinha 7 cabeças e 10 chifres. Olha, você percebe aí que ele está juntando, né, nesta figura que ele descreve, a visão de Daniel 7, porque Daniel fala de um leão, um urso, um leopardo, e um quarto animal que ele diz que tinha 10 chifres. E o leopardo, por sua vez, tinha 4 cabeças. Então, a soma das cabeças dos 4 animais de Daniel 7 é 7, que é o número de cabeças da besta aqui em Apocalipse 13, né? E o quarto animal tinha 10 chifres. Então, a besta que João descreve é uma junção, né, uma somatória de todos os animais de Daniel 7. Quando ele escreve dessa maneira, irmãos, ele está tendo em mente, né, o texto de Daniel. Ele está fazendo uma alusão, como se ele dissesse assim: você vai entender melhor o que eu estou descrevendo se você se lembrar do outro profeta lá atrás. E aí, então, ele diz assim, que a besta tem nome de blasfêmia, ela abre sua boca contra Deus, né? Ela faz guerra contra os santos. Mas aí, a certa altura, ele fala assim: e a besta foi golpeada numa das suas cabeças, sofreu uma ferida de morte em uma das 7 cabeças. E aí eu fico pensando, mas se ela tinha 7 cabeças, então golpearam uma, e ela continuou com 6, né, então ela poderia continuar agindo, mas não, diz que o golpe é de morte, e de fato ela morre, né, ela deixa de atuar. Mas e as outras 6 cabeças? É que estas outras cabeças representam, né, os mesmos poderes representados em Daniel 7. Então lá tem a Babilônia, uma das cabeças da besta é a Babilônia. Lá tem a Pérsia, que era o urso, né, e uma das cabeças da besta é a Pérsia. Lá tem a Grécia, que é representada pelo leopardo, né, e uma das cabeças da besta em Apocalipse 13 é a Grécia. Mas no tempo de João existia o Império Romano, que era outra das 7 cabeças. E a 7ª cabeça, que representava o poder do papado medieval, né, ainda estava para ocorrer em relação ao tempo de João. E aí quando ele fala que leva um golpe de morte, é sobre essa 7ª cabeça. Bom, então nós falamos de 5, né? E as outras duas, porque são 7, as outras duas são o Egito e a Síria. Então os impérios todos estão mostrados nesta figura da besta. Por que que a besta ferida numa das cabeças não continua? Porque cada cabeça dela age num período específico. Tem o tempo da primeira, da segunda, até a 7ª, né? Então teve o tempo do Egito, e o Egito teve uma relação, né, com o povo de Deus. O tempo da Síria, da Babilônia, e assim a história corre, né? E esse capítulo, de alguma maneira, resume toda a história do povo de Deus em contato com o império. Sabe o que acontece com o império, irmãos? O diabo é o príncipe desse mundo, né? Jesus disse: aí vem o príncipe desse mundo e ele nada tem em mim. Lá em Daniel 10, o anjo Gabriel vem, né, para uma obra especial, aí ele fala assim: mas o príncipe do rei da Pérsia me resistiu, o príncipe do rei da Grécia me atrapalhou. Quem é o príncipe do rei da Grécia? Quem é o príncipe do rei da Pérsia? É o próprio Satanás. Ele é o príncipe deste mundo, mas ele não pode governar. Então o que ele faz? Ele se instrumentaliza, né, de um poder grandioso, forte, como o império, né, para tentar governar através desse império. Por isso que então o profeta fala que o príncipe do rei da Pérsia, o príncipe do rei da Grécia,
Então tem um poder por trás, né, de todas essas cabeças, de todos esses impérios, que é o poder do inimigo de Deus. E quando ele pode, então ele vai usar o império, o poder do império, para tentar banir da face da terra o povo de Deus que guarda a lei de Deus. Porque é o único povo que não está de acordo com a vontade dele, que não está segundo, né, o propósito dele, que reivindica a lei de Deus, né, no território que ele julga ser o seu principado. Então, irmãos, nós precisamos entender que os impérios terão sempre um confronto com o povo de Deus, mas não é porque o império quer, é porque aqui e ali o império torna-se um instrumento, né, do príncipe deste mundo. Muito bem, então, a Apocalipse 13, podemos dizer, é uma continuação, né, de Daniel 7. Daniel 7 está contando uma história e Apocalipse 13 vai continuar esta história, dando mais detalhes daquilo que nós chamamos de o chifre pequeno, né, de Daniel 7, que é o papado. Então, agora eu vou fazer uma pergunta para você. Você está acostumado a estudar a Bíblia, as profecias, o Apocalipse, né? E eu fiz essa descrição inicial aqui. Então, eu te pergunto, né, o papado medieval é a besta ou nós devemos formular a frase de outra forma? Ele é uma das cabeças da besta ou ele é a própria besta? É a própria besta? Mas e as outras cabeças dela? Então nós devíamos formular assim, o Egito é a besta, a Assíria é a besta, a Babilônia foi a besta, né? A Grécia também, Roma também, e Roma papal igualmente. Cada um tem uma fase de atuação. E eu vou mostrar mais alguns textos para você. Olha, se nós vamos ao Antigo Testamento, irmãos, vamos encontrar a figura desta fera, né, em outros profetas, além de Daniel. Por exemplo, aqui tem Ezequiel 34. E aí o profeta diz assim: os pastores de Israel falharam, não pastorearam as ovelhas corretamente e elas se dispersaram. As ovelhas são os filhos de Israel. E daí ele fala assim: então as ovelhas se dispersaram e se tornaram pasto para as feras do campo e andam espalhadas por toda a terra. Essas feras aqui, né, são as bestas, porque Daniel fala de quatro bestas, né? Então, os israelitas, os judeus, né, que não foram liderados, pastoreados pelos sacerdotes, que perderam o discernimento espiritual deles, né, a nação terminou entrando em decadência e caiu nas mãos da Assíria e da Babilônia. E aí, então, esses imperadores levaram, né, o povo de Deus cativo. Aí o profeta está dizendo: então o povo de Deus se tornou em pasto para as feras do campo. As feras aí são as bestas. Veja o que ele diz. Ele diz que vai enviar o Messias. É uma profecia messiânica. E o Messias fará um concerto de paz com as ovelhas dele. E acabará com a besta da terra. Aí está a versão Almeida corrigida. Então quando o Messias viesse, ele iria acabar com a besta da terra. Irmãos, os judeus liam essa profecia, né? E aí quando Jesus veio e não lutou contra Roma, aí eles ficaram em dúvida, eles ficaram confusos, porque eles pensavam que o Messias viria como um guerreiro com a espada, né, para liquidar com o exército de Roma, que era besta no tempo de Cristo. Mas eles estavam lendo, né, de forma política o texto, eles estavam lendo de forma literal. Eles não captaram, né, a mensagem espiritual. E é por isso que Jesus fala assim: o reino de Deus vai nascer no coração de vocês. E ele vai se expandir, né? É o reino da graça. E daí ele cresce até se tornar no reino da glória. Na glória não haverá mais a besta. Mas aqui na terra, os servos de Deus têm de ser libertados primeiro, né, do poder espiritual da besta e do príncipe desse mundo. E é isso que o profeta está querendo dizer. E ele também fala assim, que uma vez que o Messias vier, né, ele vai quebrar as varas do jugo, olha, da servidão espiritual, né,
e vai livrar as ovelhas das mãos dos que as escravizam, e a besta da terra nunca mais as comerá. Olha a figura da besta aí. E quem era a besta no caso, no tempo, né, de Ezequiel? A Isaías vem e dá uma profecia semelhante. Ele diz, naquele dia o Senhor vai estender a mão para resgatar o restante do seu povo, da Assíria, do Egito, de Sinar. Sinar era o quê? Que lugar era esse? O professor Flávio sabe. Sinar é a própria Babilônia. Então, os profetas estão conversando juntos, né? E a besta para eles era o Egito, a Assíria, Babilônia, no tempo deles. Muito bem, então, nesse raciocínio, irmãos, nós podemos concluir o seguinte, que esses países todos aí, representados nas profecias, né, são retratados na figura deste animal, desta fera. E aí tem um ponto curioso, né, porque a gente lê em Apocalipse 13, a besta sai do mar, parece um leopardo, um leão. Em Daniel 7, elas saem também do mar. E as bestas saem do mar para dominar os homens, os seres humanos, né? Isso está mostrando para nós, irmãos, que em Daniel, né, a criação foi invertida. A ordem que Deus criou foi invertida. Porque na criação, de onde saem os animais? Eles saem do mar? De onde eles saem? Quando Deus os cria? Eles saem da terra, né? Produz a terra. E aí então os animais saem da terra, os peixes saem do mar. E esses animais, né, que saem da terra, que Deus criou, os quadrúpedes, os mamíferos, né, os que rastejam, todos eles estariam debaixo do domínio do homem. Percebe? Porque Deus disse assim, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. E tenha ele o quê? Domínio sobre todos os animais. Irmãos queridos, o pecado, né, levou uma inversão das coisas, e então Daniel mostra que as bestas já, em vez de serem da terra, elas saem do mar, e não são dominadas pelos seres humanos, elas dominam sobre os seres humanos. Então Daniel diz assim, foi lhe dado domínio, foi tirado domínio, né, foi dado domínio, tirado domínio. Aí quando o Messias aparece, então ele resgata o domínio, né, de volta. E por fim Daniel diz assim, que o Messias vai entregar o domínio aos filhos do Altíssimo, aos descendentes dos seres humanos, que foram redimidos, né, pelo sangue de Cristo, se tornarem novas criaturas, e agora eles podem exercer o domínio de forma apropriada novamente. Irmãos, irmãs, às vezes eu fico observando, né, e lendo assim essas coisas da política, sabe, do mundo de hoje, né, esses presidentes, primeiros ministros, as coisas que eles falam, as guerras que eles fazem, né. Irmãos, Daniel tinha toda a razão de representar esses poderes através de bestas irracionais. Porque os seres humanos, investidos de poder, sem o discernimento do Espírito, não agem diferente das bestas irracionais. Lembra lá em Daniel 4, que o Nabucodonosor ficou louco, né? E aí ele passou 7 anos fazendo o quê? Hã? Comendo capim, pastando no campo, né? Porque ele era o imperador da Babilônia, que é representado pela figura de uma besta, né? Então Deus lançou aquele homem, irmãos, na condição de um animal, né? E então Daniel 4 está a própria explicação de Daniel 7. Muito bem, vamos fechar esse ponto aí, aí eu quero mostrar para vocês umas figuras. Observem. Nós falamos de todos os impérios retratados na besta, eles lutaram e lutam contra o povo de Deus, e é uma metáfora só, é uma besta só que tem um coração só, mas tem 7 cabeças. Isto significa para nós, irmãos, que os impérios ao longo da história, né, são vários, mas num certo sentido eles são um só, eles são um poder só, que se reconfigura. E eu vou usar essa ilustração para o que eu estou afirmando. Veja, lá na primeira imagem, você está vendo, né, uma figura que é um obelisco no Egito.
E aqui é um obelisco também, em que lugar? Hã? Lá em Roma, na Praça de São Pedro. Aqueles que responderam primeiro já estiveram lá, passeiam, né? Na Praça de São Pedro. Irmãos, não tem uma cruz no centro da Praça de São Pedro, em frente à Catedral de São Pedro. Tem um obelisco. Por quê um obelisco? Porque os papas julgavam que eles eram os imperadores, né? Na sequência dos assírios, babilônios e dos césares. E esse aqui, obelisco, onde ele está? Que lugar é este? Washington, né? No National Mall, o Memorial Washington. Então os americanos entendem, desde a fundação da República, que os Estados Unidos são o novo império. Na sequência do Egito, da Assíria, Babilônia, Roma, Roma papal. Aí vem então os Estados Unidos, o império moderno. E aí, para mostrar essa identidade entre eles, então os egípcios tinham esse obelisco, os papas colocaram um obelisco aqui na Praça de São Pedro, e os americanos colocaram um obelisco lá no centro, né, do poder político da cidade de Washington. Então os impérios são sete, mas, melhor, são oito, mas num certo sentido eles são um poder só. Eles compartilham a sua cultura, os seus símbolos, as suas mitologias, as suas crenças. Olha, aqui tem mais uma imagem. Isto aqui chama-se, é a deusa de Roma, é a Dea Roma. E os soldados romanos costumavam carregar como uma espécie de totem, né? Uma figura desta águia, a águia romana. Irmãos, não casualmente, né, os americanos também tomaram como um dos símbolos dos Estados Unidos, a águia da cabeça branca, para indicar que os Estados Unidos são a nova Roma. Inclusive os pais da República, eles gostavam de escrever nos jornais e usar pseudônimos, com nomes de imperadores romanos. E aqui também, tenho certeza que vocês estão familiarizados com essa imagem, né, do dólar, e aqui tem uma pirâmide truncada, né, com olho de Horus. E esta pirâmide vem de onde? Do Egito, né? E aqui tem a frase em latim, anunciando a chegada da nova ordem mundial, e esta frase está escrita em latim também, retomando a cultura romana. Então, os impérios, irmãos, são um poder político, social, histórico, mas por trás do poder do império, né, está um poder espiritual, que causa uma espécie de uma ligação entre eles, né? E não só nessas figuras, nesses símbolos, mas também na atitude que eles têm em relação a Deus. O império, em geral, se considera Deus na terra. Por isso o faraó, né, disse para Moisés assim: quem é o Senhor? Para que eu ouça a voz dele e deixe Israel ir. Então ele estava querendo dizer, olha, Deus não é maior do que eu para tirar os filhos de Israel debaixo das minhas mãos. Né? Nabucodonosor chega para os três rapazes, né, na Babilônia, e diz assim: quem é o Senhor que pode livrar vocês das minhas mãos? Ele pensava ser maior do que Deus. Porque naquele contexto, irmãos, esses imperadores estão imbuídos do espírito de Satanás. Você acha exagero o que eu estou dizendo? Então vamos lembrar dos profetas, né? Ezequiel diz assim: acima das estrelas de Deus exaltarei meu trono e serei semelhante ao Altíssimo, né? O complexo do diabo, irmãos, era ser igual a Deus. E os imperadores, quando eles são influenciados pelo príncipe desse mundo, eles também querem ser em lugar de Deus. Por isso eles mudam a lei de Deus e colocam uma outra lei deles no lugar da lei de Deus. E aí então se configura o grande conflito entre Cristo e o poder deste mundo que está sendo influenciado, né, pelo inimigo de Deus. Tem mais imagens aqui, ó. Aqui nós temos uma representação de que povo é esse. Esse perfil aqui é de que povo?
os egípcios, né? E o que é que eles estão fazendo? Hã? Eles estão adorando o sol. Os egípcios eram adoradores do sol. E esse povo com esse perfil, os assírios, e eles têm aqui o quê? Um símbolo solar, e as pessoas estão trazendo oferendas. Então os assírios também adoravam o sol. E aqui, a Dea Roma tem aspectos solares na sua cabeça, porque os romanos também eram adoradores do sol. E aí, deixa eu sumarizar, olha só, se você tomar aquele livro, né, Crenças Populares, de Samuel Bacchioc, da CPB, lá o Dr. Bacchioc diz que há evidências de que todos os impérios foram adoradores do sol. Os egípcios, os assírios, os babilônios, os persas, os gregos, os romanos, e aí os que não foram adoradores do sol, foram guardadores do dia do sol. Então vem o Império dos Papas e o Império Americano. E Constantino, irmãos e irmãs, com o decreto dele, o edito dele, né, foi o imperador que marcou a transição da adoração do sol nos impérios para a guarda do dia do sol. Porque exatamente isso ele dizia, né? Todas as pessoas descansem no venerável dia de quem? Do sol. Então, eu estou dizendo que os impérios são vários, mas em certo sentido eles são quantos? Um só. A cultura, os símbolos, as crenças, as mitologias, a atitude em relação a Deus. E é isso que os profetas querem mostrar para nós com essas figuras. Além do sol, irmãos, tem uma segunda característica, né, de todos eles. Tem as capas aqui em inglês, né? Então a primeira está dizendo, a antiga doutrina egípcia da imortalidade da alma. E depois aqui a chave da imortalidade, né? A história secreta da religião sem nome. Que religião sem nome é esta? A religião da imortalidade da alma. Os egípcios eram adeptos da imortalidade da alma, as pirâmides, os processos de embalsamamento, né? Os rituais de morte deles, os egípcios tinham essa crença como uma crença central na cultura deles. Assim também os assírios, os babilônios, os papas, o império dos papas, os cristãos todos, né? E o império americano também. Vocês estão de acordo comigo? O império americano também é adepto da imortalidade da alma? Sim, os filmes que mais vendem, que mais são assistidos, né, de Hollywood, de Netflix, etc., são aqueles que tratam com a imortalidade. Desde os zumbis até os mais estranhos tipos de coisa que existem, né, lidam com o ser humano que vive fora do corpo, que viaja, que entra em contato, né, que sobrevive, que volta e conta a história da vida onde esteve lá, né, porque os americanos também são adeptos da imortalidade da alma. Então essa crença, né, que veio de todos os impérios, agarrou, irmãos, no cristianismo, durante o período papal, né, nunca mais vai soltar. Os cristãos nunca mais vão se independer dessa crença, né, da imortalidade da alma, que vem desde o Éden, na verdade. É verdade ou não é? Quem foi o primeiro que pronunciou isto? A serpente, né? Certo que não morrereis. Bom, então quando você chega no Apocalipse, né? Aí o profeta diz assim, que a mulher que está montada na besta, né? Tem um cálice na mão dela, né? E ele diz assim, com esse cálice ela embriagou os povos da terra. E aí Ellen White vem e fala assim, o cálice de Babilônia, são duas coisas principais, quais são elas? Imortalidade da alma aí, a adoração do sol ou a santidade do domingo. É o cálice de Babilônia, irmãos. Estão percebendo? O povo de Deus está nessa terra, irmãos. É um povo peregrino. O povo de Deus não pertence a essa terra. Por isso Jesus disse, né? Neste mundo tereis aflições, porque vocês não pertencem a esse mundo.
E essas duas crenças características de todos os impérios, da cultura humana, elas são consideradas heresias pelo povo de Deus. E nós estamos ensinando para o mundo, né, que isso está errado, que isso está desonrando a palavra de Deus, porque Deus não disse nada disto. Ele disse, no dia que dele comer, certamente morrereis. E é por isso que nós precisamos de um Salvador, porque nós pecamos e vamos morrer. E aí Jesus vem e diz, aquele que crê no Filho tem a vida, né? Então a vida é garantida, é conquistada para nós, mas não é através da imortalidade da alma, uma vida incorpórea, né? Não, é a vida em Cristo, no corpo saudável, né? No corpo redimido, restaurado. Aquele que tem o Filho tem a vida, quem não tem o Filho não tem a vida, né? Então o diabo, para levar as pessoas para longe de Cristo, ele diz, não, a vida está na alma, no espírito, né? E aí os impérios são adeptos dessas duas crenças. Bom, agora ficou fácil da gente entender o que Ellen White diz, porque ela afirma assim, ó, desde o início do conflito no céu, era intento de Satanás fazer o quê? Subverter, destruir a lei de Deus, levando as pessoas a transgredir essa lei. Aí o último grande conflito entre a verdade e o erro não é senão a luta final da prolongada controvérsia relativa à lei de Deus. Irmãos queridos, como adventista do sétimo dia, né, nós estamos completamente cientes, né, da nossa missão, nosso papel e a nossa trajetória neste mundo. Porque nós vindicamos, né, a lei de Deus, que é contrária à lei dos impérios. Nós ensinamos, né, acerca da natureza do ser humano, que é diferente, é contrária da cultura dos impérios. E então, entre o povo de Deus e a estrutura desse mundo, tem um choque. E nós temos de ter o poder do Espírito Santo, né, para que sejamos vitoriosos nesta batalha do povo de Deus nessa terra. Então ela diz, desde o começo, a questão dele era contra a lei de Deus. Por isso ele usou os impérios contra aqueles que guardavam a lei de Deus. Você lembra, por exemplo, lá em Esther, né, que Amã chega para Assuero, Assuero era o imperador, né? E Amã era inimigo dos judeus. Aí ele começa a falar e diz assim, olha, tem um povo no teu reino, Esther 3, verso 8, cujas leis são diferentes das leis de todos os povos, pelo que não convém ao rei tolerar esse povo. Estão percebendo, irmãos? Amã é o enviado de Satanás. E ele quer persuadir Assuero, o grande imperador, né, o Joe Biden daquele tempo, a fazer um decreto para eliminar do Império da Pérsia os judeus. Por causa do quê? Porque a lei dos judeus era diferente da lei de todos os povos. Aquilo lá era um episódio do grande conflito. E aí nós adventistas, então lemos Apocalipse, lemos o grande conflito de Ellen White, né, e entendemos que nos últimos dias haverá uma lei dominical. Com que finalidade? Distinguir aqueles que não obedecem à lei do Estado, né, daqueles que estão com o Estado segundo a sua lei. Mas a lei do Estado é a lei da besta, que legisla contra a lei de Deus. E é por isso que aqueles que guardam a lei do Estado, nesse ponto aí, porque todas as leis do Estado são boas. Quando o Estado legisla contra a lei de Deus, aí esta não é uma lei boa. Então aqueles que permanecem com a lei do Estado, que é contrária à lei de Deus, tem a marca do Estado, a marca da besta. E aqueles que são fiéis a Deus, né, tem o selo de Deus. E aí então distinguiu. E chegamos à última batalha, né, que é relativa à lei de Deus. Irmãos queridos, o povo de Deus deve ter ciência e consciência da sua luta nesse mundo, né? Porque em Cristo, o povo de Deus vai iluminar esta terra, né, com a verdade acerca da condição do homem na morte, da mulher na morte, né, acerca da condição para se ter a vida eterna. Vai dizer que tudo aquilo que esse mundo ensina é uma heresia, e também vai dizer para esse mundo que o dia que Deus reservou, né, para o culto dele, como Deus Criador, é o sétimo dia, e que o povo dele adora o Deus Criador, no dia que foi separado para essa finalidade. Mas do outro lado, tem outro grupo que vai continuar adorando a criatura,
no dia da criatura, porque o sol é parte da criação, e aquele que guarda o domingo, guarda o dia do sol. Muito bem, então, este assunto está bem claro na nossa cabeça. O povo de Deus caminha para terminar a sua missão neste mundo, que é mostrar para os seres humanos, né, todos, o que é a verdade da palavra de Deus. Nós vamos para um segundo ponto agora. E eu quero falar para você então sobre a segunda fera do Apocalipse, né? Mas nós já falamos um pouquinho, porque eu cheguei até os Estados Unidos. Mas eu quero tratar de alguns detalhes aí para você entender, porque isto aí tem a ver diretamente com o tempo em que nós vivemos. Vejam, irmãos, eu disse que a primeira visão de Apocalipse 13 faz uma alusão a Daniel 7, né? Os quatro animais e a besta que parece leopardo, leão, urso e o quarto animal. Quando a gente começa a ler Apocalipse 13, 11, aí ele tem uma segunda visão. E aí, esta segunda visão tem uma alusão a Daniel 8. E não é uma coincidência, é algo que o profeta constrói, né, para ajudar você a interpretar. Então, observe comigo, ele diz que ele está descrevendo uma besta, né, que parece cordeiro, tem dois chifres, né, parecendo um cordeiro. E aí quando vamos a Daniel, então tem dois animais e um é um carneiro, que tem dois chifres. Qual é a implicação de o profeta dizer que ele viu um animal, né, um símbolo profético, que é semelhante àquele de Daniel 8? Bom, então eu vou explicar duas coisas para vocês sobre isto. O carneiro em Daniel 8 é um símbolo, né, da Pérsia, do Império da Pérsia, que tomou a Babilônia, né? E o Império da Pérsia, para ser um império, eles tiveram de juntar dois povos, dois exércitos, dois reis. A Pérsia sozinha não era mais forte do que a Babilônia, e a Média também não era. As duas se juntaram e formaram o Império Medo-Persa. E daí então, Ciro, que era imperador persa, e Dario, que era da Média, então eles tomaram a Babilônia, no tempo de Belsazar. Então o carneiro de Daniel 8 representa um poder que resulta da junção de duas entidades, que são os dois chifres. Então, João quer dizer para nós, né, que a entidade, o poder que ele está representando, também vai resultar da junção de dois fatores. E é por isso que os pioneiros adventistas, quando eles começaram a ler esses textos, né, eles disseram, aqui está uma representação dos Estados Unidos da América. E aí disseram, os dois chifres representam o poder republicano e o protestantismo. Isso não é uma coisa assim tão clara para nós, porque a nossa cultura é diferente da cultura americana. Nos Estados Unidos, as igrejas são um poder civil também. Além de poder religioso, são um poder civil. O pastor, por exemplo, não paga o imposto. As igrejas tiveram na proclamação da República e têm ao longo da história, né, uma participação na formulação de leis, na decisão das questões civis da sociedade. Então, quando os adventistas lá no início, né, disseram, olha, é o republicanismo, o Estado republicano e o poder religioso do protestantismo que vão se juntar. O que parece uma contradição, irmãos, porque Thomas Jefferson, né, na independência americana, escreveu lá que tem um muro de separação entre a igreja e o Estado. Por quê? Ele entendeu que devia ter um muro, porque as duas entidades eram muito próximas, muito juntas, e a religião protestante dominava quase o Estado, antes da independência, e vice-versa. Era uma espécie de teocracia, as colônias americanas. Então houve a separação.
E aí a gente lê essa profecia, Ellen White comenta essa profecia, ela diz assim, vai chegar um momento na história americana em que esse muro vai ser destruído, e o Estado e a igreja vão se juntar novamente. E aí então se configura a profecia de Apocalipse 13. O segundo ponto, irmãos, o segundo ponto importante, é que o Império da Pérsia, lá no tempo de Daniel, né, quando o Império da Pérsia tomou a Babilônia, a primeira coisa que os persas fizeram foi liberar os judeus, dando liberdade religiosa para eles. E eles estavam cativos na Babilônia, aí Dario e Ciro disseram, vocês podem voltar para Jerusalém e reconstruir a terra de vocês. Então, o ensinamento que eu trago daqui é, o carneiro representa em Daniel 8, né, um poder que é aliado do povo de Deus a princípio. No tempo da rainha Esther, contudo, o império da Pérsia quis destruir os judeus e fez um decreto de morte contra eles. Então a Pérsia, a princípio, né, é aliada dos judeus, dá liberdade para eles, mas depois ela passa a perseguir os judeus. Vocês entenderam o ponto agora já, né? Os Estados Unidos, ao longo da sua história, até hoje, irmãos, o que que os Estados Unidos são em relação ao povo de Deus? Hã? É aliado. Por quê? Porque separou a igreja de Estado para não continuar a perseguição religiosa que ele sofreu na Europa, né? E queria continuar nos Estados Unidos, eu falava, vamos colocar um muro entre o Estado e a religião. E aí, gente, nós falamos, né, da Revolução Francesa, né, 1789, né, mas a Revolução Francesa ocorreu 13 anos depois da Revolução Americana. A Revolução Americana é a mãe de todas as revoluções modernas, que trouxe, né, o princípio da liberdade. Liberdade primeiro de crença, depois de opinião e etc, etc. Né? Então, o mundo inteiro, irmãos, foi influenciado pelo princípio da liberdade trazido pelos Estados Unidos. Há exemplo do que aconteceu na Pérsia, no mundo antigo. E aí, então, vieram os movimentos missionários, as sociedades bíblicas, todo o movimento do povo de Deus, né, dos protestantes, dos cristãos, tendo liberdade para cultuar, ter a religião que quiser, né, tudo isso vem para o mundo, a partir da Revolução Americana, que é a mãe de todas as revoluções modernas. Mas a profecia está dizendo que, embora a América tenha esse papel, né, a América no fim dos tempos também fará igual à Pérsia, vai fazer um decreto contra o povo de Deus, porque aquilo que foi separado, igreja e Estado, vai se juntar outra vez. Muito bem, então, é assim que nós, que nós lemos, né, Apocalipse 13, e aí, eu vou fazer a seguinte distinção com vocês, vejam, tem duas entidades, dois poderes, irmãos, em Apocalipse 13. Depois vocês vão ler com mais tempo em casa, revendo nesse assunto. Ali tem, em azul, olha, um poder que opera sinais. Faz a terra adorar a primeira besta. Seduz. Que tipo de poder é esse? Que opera sinais. Seduz, leva a adorar. Hã? É um poder satânico, é um poder de que natureza? Hã? Religioso, espiritual, é o poder do falso profeta. E depois tem outro, né? Porque esse primeiro comunica fôlego à imagem, a imagem fala, faz morrer e faz que todos recebam uma marca, controla o comércio, ninguém pode vender ou comprar se não tiver a marca. E agora, esse segundo poder é de que natureza? Esse é político, é civil, né? Ele pode fazer uma lei, ele pode prender, pode julgar e pode executar. Aí o poder da imagem da besta. Então tem duas entidades aí em Apocalipse 13. O poder religioso
e o poder civil. E o poder religioso, irmãos, é que toma a iniciativa de se aproximar do poder civil para usar o Estado. Aí eu quero perguntar baixinho aqui para você, né? Você acha que isto aí está começando a acontecer no nosso tempo? Você observou o governo George Bush, né? Há 20 anos, ele tinha oração na Casa Branca, colocou a Bíblia nas reuniões, e a gente olha e pensa, olha, é bonito, né? E o Donald Trump? Ele tinha um ministro, né, que era o próprio Ben Carson, adventista do sétimo dia, mas não era só esse adventista que estava lá, ali estavam evangélicos, protestantes, pentecostais, católicos, no governo do Donald Trump, e a mesma coisa no governo do George Bush. E o que ocorre aqui no Brasil, irmãos? A bancada evangélica, a bancada da Bíblia, né? E eles não só entraram na política, eles estão também no governo, no poder executivo, entre os ministros de Estado, né? E o presidente lidando com as igrejas, e aí veio um candidato da oposição ao presidente, ele também vai nas igrejas, ele fala com os pastores, né? Porque eles estão estendendo as mãos, né? O poder civil com o poder religioso, nos Estados Unidos, aqui no Brasil, na Europa. Um amigo meu chegou de lá, irmãos, da Ucrânia, onde ele estava trabalhando, saiu às pressas, né? E ele disse para mim uma coisa que eu não sabia. Ele falou: Vanderlei, o ataque da Rússia, né, contra a Ucrânia tem uma primeira motivação que o mundo não sabe. Eu disse: qual é? Ele disse: é religiosa. A igreja ortodoxa da Ucrânia estava se afastando da igreja ortodoxa russa, se tornando liberal. Por isso elegeram um presidente que era um ator, né? A comunidade, o povo, né? Então ele disse que tem um vídeo, né, em que o patriarca ortodoxo russo fala para o presidente Putin e diz assim: você é um instrumento nas mãos de Deus para levar de volta os ortodoxos para próximo de Deus. Ele está se referindo à Ucrânia. E aí, irmãos, hoje tem pessoas falando, né, que na Europa, na América, América do Sul, as igrejas estão junto com os políticos. É disso que Apocalipse 13 fala. Muito bem, eu vou finalizar considerando com você dois pontos aqui nessa imagem. Essa não é de Apocalipse 13, é Apocalipse 17, né? Bom, eu mostrei várias imagens, comentei as imagens, né? Porque na verdade, irmãos, eu como pesquisador do Apocalipse, desde criança, na verdade, eu lido com as imagens. Meu primeiro contato com a mensagem adventista foi quando eu tinha 5 anos de idade, e aí um comportor vendeu para o meu pai na fazenda, né, 2 livros. Eu não sabia ler ainda, mas o livro era todo ilustrado, as profecias de Daniel, Apocalipse, né, e eu ia vendo aquelas imagens. E por fim eu fui fazer uma tese na Universidade de São Paulo, né, na área da semiótica, da cultura, lidando com a ciência de interpretar as imagens, e os profetas comunicam pelas imagens conosco. Então, olhando ali e pensando no que eu falei sobre o falso profeta, né? Especialmente esse quadro aqui, ó, o falso profeta que opera sinais, seduz, né? Comunica fôlego, olha. É ele que dá vida à imagem da besta. A besta está no seu canto, no seu lugar, na sua função, o Estado, né? Então, o poder religioso vem e chama o poder civil para atuar na sua arena, na arena religiosa. Então, pensando nisso aí, e diante dessa imagem, aí eu quero perguntar para você: você conhece a questão do papado, o catolicismo, o protestantismo, né, os evangélicos, os pentecostais, e aí tem os demais religiosos, né, os muçulmanos, os judeus, né, os espiritualistas, budistas, hinduístas, e tá diversas religiões do mundo. Quando você olha para esta imagem, e aí você fala, bom, a besta, aí tem os impérios, como eu descrevi, né, 7 cabeças, a besta, etc. Mas aí João diz, tem uma mulher montada na besta, né, que comanda a besta. A mulher domou o animal e leva o animal a fazer o que ela quer que ele faça. O animal representa quem aí?
Hã? O animal. Não, o animal. O poder político, o poder civil, o Estado. Né? Vocês lembram de Amã e Assuero? Olha, o Amã é um indivíduo religioso, irmãos. Ele chega para Assuero, né? E fala, Assuero, é assim, assim, assim. Assuero tira o anel, né? E entrega para ele o anel de selar, de editar, de promulgar. Né? E aí Amã se torna, então, um poder sobre Assuero. Porque ele manipulou, seduziu o rei. Né? Bom, esta imagem, irmãos, ela tem um antecedente na Bíblia. Tudo no Apocalipse tem relação com o Antigo Testamento. E aqui então nós temos uma mulher que domina a besta e diz que a besta são os reis. As sete cabeças são sete reis, etc, etc. Né? Onde é que você se lembra na Bíblia de uma mulher que domina um rei? Jezabel, né? E o rei Acabe. Irmãos, como é que era a relação de Jezabel com Acabe? Era dessa natureza aí. Ela dominava sobre ele. O texto bíblico, né, é irônico. Diz assim, fez Acabe saber a Jezabel tudo o que Elias tinha feito aos profetas de Baal. Está vendo, Flávio? O rei via um assunto, ele se impressionava, mas não fazia nada. O que ele fazia então? Ele corria e contava para a mulher dele. E ela tomava uma decisão. E ela disse assim, façam-me os deuses o que quiserem, se amanhã, a estas horas, eu não fizer a vida de Elias o que ele fez a vida dos meus profetas. Aí um dia Acabe queria comprar uma vinha, e o homem não quis vender. E ele estava apaixonado pela propriedade, né? Aí ele foi chorando, irmãos, para a mulher. Falou, eu queria comprar a vinha, ele não quer me vender, né? Aí ele disse assim, homem, levanta a tua cabeça, você é o rei de Israel. Amanhã a vinha vai estar no teu nome. E estava, no dia seguinte, né? Então ela precisava de 24 horas para resolver qualquer problema. Jezabel, irmãos, era uma profetisa pagã, de Sidom, de Baal, né? E Acabe era o rei. Aí os dois se casaram. Como é que foi a relação dos dois? Jezabel mandava em Acabe. E aí, irmãos, olha só, se um homem tem uma mulher sábia, né? É sábio da parte dele obedecer a sua mulher. Mas não era o caso de Acabe, né? Não era o caso de Acabe. Então, esta besta montada para uma mulher, irmãos, é uma figura, né, que o Apocalipse traz para nós, que é derivada do Antigo Testamento. Lá na relação de Jezabel e Acabe, Jezabel é o poder religioso, e Acabe é o rei do poder civil. Os dois se aproximaram, né, e o poder religioso dominou sobre o poder civil, e então Jezabel reinava em Israel, usando, né, o poder de Acabe. E ela paganizou o reino de Israel, usando a estrutura do reino de Acabe. E aí o texto diz, irmãos, que ela tinha então 900 profetas, que comiam da mesa de Acabe. Ou seja, ele sustentava, né, todos aqueles profetas e suas famílias com o imposto do reino. Para eles fazerem o quê? Para eles tomarem conta, né, paganizarem o reino de Israel. E então vem a apostasia. Então, Acabe, né, é a besta de Jezabel. Concorda comigo? Acabe é a besta de Jezabel. Aí eu pergunto para você, quando você olha essa figura, né, onde é que está o poder religioso dos nossos dias aí nesta figura? É na besta ou na mulher? Hã? É na mulher, né? E o poder civil do Estado? Na besta. Porque o poder civil não tem o discernimento. Ele é manipulado pelo poder religioso. Agora eu pergunto para você, preste bem atenção. O papado está na besta ou na mulher? Nesta figura. Está na mulher? Porque quem manda na relação é a mulher. Se você disser que a besta aí é o papado,
Aí você vai dizer que tem alguém que vai mandar no papado, mas não, o papado, a partir de 1798, perdeu os poderes políticos, ele é apenas um poder religioso. E aí então os protestantes, os católicos, os pentecostais, os evangélicos, né, todos juntos, entram no Estado. Agora tem um senhor acima de todos os religiosos, que é o bispo de Roma, mas ele não é mandado, ele não está montado por ninguém. Ele é parte da mulher que está montada em cima da besta. E a besta, irmãos, nos últimos dias, qual é o poder de hoje, né, que corresponde à besta e o oitavo rei? Qual é a estrutura de poder maior que existe hoje? O poder americano, né? Que foi aliado e depois se converte num poder perseguidor, igual à Pérsia no passado. Muito bem, irmãos queridos, nós estamos vivendo num tempo hoje em que esta relação dos dois poderes, né, está se configurando, está se construindo, está sendo restaurada ano após ano. Seja os governos de direita ou de esquerda. E muitas vezes o povo de Deus entra nessa questão, sabe? E aí os irmãos debatem, né? Se aqui ou ali, esse partido ou aquele, sabe? Se esta ideologia ou aquela, né? E esta não é a nossa luta, irmãos. Nós simplesmente cumprimos nosso dever cívico, né? Vamos lá, escolhemos um candidato que achamos ser o melhor para o país. Mas isso é tudo que nós fazemos. E aí, se o Estado buscar a nossa opinião, nós ajudamos com a escola, com a ADRA, com desbravadores, com a educação adventista, né? Mas não é parte da nossa luta, né? A luta política, porque essa luta é de outro interesse, é de outra natureza, né? A mulher que monta a besta não pode ter a configuração do povo de Deus. O povo de Deus não vai montar na besta. O povo de Deus tem a sua tarefa. E ele sabe, esse povo sabe, né, para onde esse mundo está caminhando. Porque nós caminhamos para a última fase do grande conflito. Irmãos queridos, nós temos de vindicar, né, a verdade de Deus no mundo de hoje. A igreja tem de ser a luz desse mundo que está em trevas. As pessoas não sabem para onde ir, elas estão confusas completamente, elas estão completamente perdidas, e elas não conhecem a vontade de Deus, não têm o discernimento do Espírito, né? A luz é o povo de Deus no mundo, e é por isso que o povo de Deus tem de falar de Cristo, do seu sacrifício, da vida eterna, do novo céu e nova terra que está prometido, e tem de falar da lei de Deus para eles. Nós temos de dizer para esse mundo, né, toda a verdade presente, para que o mundo seja preparado para a volta de Jesus. Irmãos queridos, a igreja de Deus tem uma batalha no mundo. Esta é a nossa batalha. Não entremos em outras batalhas que não são as nossas. Isso é muito importante de estar claro para nós. Nem a direita e nem a esquerda. Cumpra o seu dever cívico. E ponto final. E uma vez cumprido seu dever cívico, né, então cumpra o seu dever espiritual, porque você é mensageiro do reino de Deus. E que Deus abençoe você, a sua casa, seus filhos, sua esposa, seu esposo, e que nós sejamos uma comunidade unida, na graça de Cristo, no discernimento do Espírito, na mensagem profética, para darmos o último anúncio, irmãos, para este mundo, de que Jesus está às portas. Amém. Que Deus te abençoe. Assim como você está, feche seus olhos para que nós oremos a Deus, finalizando o estudo desta noite. Nosso Deus e eterno Pai, nós te louvamos, Senhor, porque a tua palavra é fiel e verdadeira. Nós te louvamos, ó Pai, porque a mensagem profética pode ser entendida, pode ser compreendida. E, ó Deus, dá-nos o discernimento para compreendermos cada dia mais. E compreendendo, Senhor, ajuda-nos a viver segundo a mesma, para podermos anunciá-la com poder para o mundo. Abençoa cada uma das famílias, os pais de família, as mães que estão aqui, os líderes desta igreja, e que esta comunidade, ó Pai, seja imbuída do poder do Espírito Santo, para dar a última mensagem de advertência ao mundo, e preparar a humanidade para o retorno de Jesus. Ó Deus, nós sabemos da guerra do teu povo nesta terra. Que a tua igreja, Pai, esteja firmada na tua palavra, na verdade, na salvação em Cristo. E que nós possamos, ó Pai, fazer a nossa trajetória em segurança, em convicção.
e que nós não tenhamos dúvida acerca daquilo em que nós cremos, daquilo que nós fazemos, e que nós possamos estar unidos, ó Pai, debaixo do poder do Espírito, numa grande campanha para levar a Tua palavra de salvação a esse mundo que perece. Nas Tuas mãos colocamos nossa vida mais uma vez, em nome de Jesus, nosso Salvador e Senhor. Amém. Amém. Obrigado pela sua atenção hoje, e amanhã continuaremos pela graça de Deus. Que Deus te abençoe e dê um bom descanso a todos. Vamos nos despedir ao som do louvor Permaneça em Mim. Que Deus nos abençoe. Vem, ó Senhor, em mim habitar, pois quero ser templo Teu. Quando eu sair deste lugar, que Jesus permaneça em mim. Senhor, em mim habitar, pois quero ser templo Teu. Quando eu sair deste lugar, que Jesus permaneça em mim. Permaneça em mim. Amém. Amém.